those were the... Ah! Assim foi a internet, isso aqui, gente, ó. Se pegar a máquina, aqui não consigo. Olha lá! Puxou com o pé esquerdo! É, ó! Acredita? Nossa, se pegar minha máquina pra filmar e colocar na internet. Não, não tá indo. Tem hora que você. Canhota! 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 Isso aqui não consigo descarregar, não. Chega.